Personagens de anime que sobrevivem a praticamente qualquer dano, parte 1. Lovecraft sobreviveu mesmo depois que uma granada explodiu dentro dele. Bartolomeu pode sobreviver a qualquer dano enquanto a barreira estiver ativa. Denji foi atingido pelas explosões telecinéticas de Makima e apenas tossia um pouco de sangue. Toguro mais velho pode sobreviver mesmo se restar apenas um pequeno pedaço de carne de seu corpo. Cici pode sobreviver após levar um tiro na cabeça e ser queimada na fogueira. Muzan sobreviveu mesmo perdendo 1500 partes do seu corpo. Yakumo Fuji sobreviveu após ser explodido em uma névoa de sangue. Koyomi Araragi, vampiros de seu nível podem sobreviver mesmo se forem reduzidos a cinza. Shou Fukamachi sobreviveu após ser completamente incinerado.